eleito foi em novembro de Inané, presidente da Comissão Executiva BTLEP, Carlos Peloi dos Reis, assina contrato com a Companhia Local Rua com o novo projeto de construção no melhoramento do sistema de fornecimento BEMOS, que se implementa e o posto administrativo Forem, município Covalima, no posto administrativo Cailaco, município Bobonaro. Cerimônia assina contrato ne realiza e a salão encontro edifício central BTLEP Caicoli. A Tolabela prejudica projeto físico e a terreno executivo uso da parte roto tanto companhia no autoridade local Cira, ato serviço Ramutuk, Rodibele resolve ou arriba problema Cira nebecare que acontece durante a implementação projeto físico e a terreno, ato nune companhia Cira bele finaliza projeto Iragne tur tempo nebecita ona e a contrato. Além de ne executivo nemos uso da companhia manana em Cira, ato cumpre regras nebestabelece ona, Hira la cumpri, ma companhia Sira se reta multa. Questão Sira deve que liga agora. Problema Sira deve que liga a técnica Sira. Entrega a companhia Sira, entrega a de Timor-Leste. A Sira nem gira no caso. Por exemplo, torneira, macalaia. Nem Sira nem serviço. Mas questão social, se é nessa, você já raio uma, se é para a feita, cara, o espaço é uma, o raio é só uma, se é a feita, cara, é o sul. Mas, se é o posto, se é o financeiro, para e me apoio, para minha, para ser o ser de terreno, para ser a foto para serviço de técnico, serviço social, se é, mas é uma convence que por nem bem tenha é ser para ser contribuir e contribuir para ir também a outro serviço de ter tempo de vestir para conversar e ver a oportunidade de fazer sobre também. No fim, há um projeto, né, iniciativa a nível que o maior sistema de uso de Timor-Leste, a minha objetiva é uma grande com o sistema de remata, tenendo onde haremos esse benefício. Então, contribuição para se tenha onde há de Sira, ou tenha na atividade de Sira, local Sira, em termos de remata, um problema social, seria importante isso. A minha curso para acompanhar Sira, né? Sira para pouco do serviço de técnico, né? Sira velha para o rumor as falhas do serviço, o problema será com a social, se não então, apoio-se na Ira e por onde eles ligam para o problema social. Questão cedo, também, serviço lá, como se não tem, tem que lá foi contrato de cria. Lá fui desenho sobre alguns textos ali de aqui. Acompanha mais rua, imitou e a fase final da manhã. Por exemplo, temos de uso e minha esforço em termos de proposta de serenidade que me atua online, compara a você a ser e me magadia. Também é de manhã, então espera que tal o serviço que documentos técnicos que eu muito legal ser nele aqui. Ele viu documentos de contrato nele também. Contrato de agora, nela, nessa cara que minha experiência com o Ministério Cercelo, com a Organização Cercelo, contrato nela, nessa. E é nele, contrato 6 meses, significa em meu serviço 6 meses tem que. Na velha, ele viu. Lá escrevi dentro então. Quando li, lá é razão e deporte. O documento era assim, que ele quer que eu faça. E me sei retanguta. Ou se, a me ser eliminar e ir atrás, e me multar. Então, eu tenho que o serviço de dia. Minha lá nessa não contrata, se passar o seu. Então, da maneira que eu gosto, não é. Se eu sou com a minha ser, para então, se é 6 meses, tem que ir outro, né? A letra da velha é de veiga.
folga atrasa a lua do serviço de tambor. Se atrasa, significa que tem como ler os se lá está de folga e tem lá no limite aí. E a Fatin Anissan, administrador posto administrativo Kailako Hateten, hoje celebra contrato com a companhia Sira, ato melhora sistema BEMOS e a Kailako, ato nune população Sira, labele questiona bebê com o problema falta BEMOS. Administrador Nemos reconhece durante ne comunidade Sira utiliza sistema B, latui regras, mas bejo implementação sistema B, nebe se instala o metro contador ne, bele garante kata, população Sira se coopera, nune bele utiliza. Lisa Beho responsabilidade. Nesse durante a gente também vai a regularização com a nova utilização de mãos. Do palo, sou o cano, depois usa a turminha dela. Nesse houve estabelecimento de mãos e a comunidade e a responsabilidade para tudo. Utiliza bene o sin para la balista o fiercat con le dare secco per come tiene parte contribuzione con le dare ne va a stare ma la san non sempre a tua sicura bene o di dia per usa bene o responsabilità la bella usa estraga di in questo me con le dare vanno la è tambien con il sistema di monta canalizzazione o contador sia para ite além de ita por responsabilidade para por coisa a contribuir tudo tudo para nação para a nação ele ter receita tudo tudo se utilização temos além de né diretor companhia Roman Junior Unipessoal LDA promete será pronto ou de implementa projeto refere ou responsabilidade tur desenho bioquio nebe maquia no mostre cumpre tempo nebe estabelece uma e a contrato refere. Ya fue. Felizmente a mi compañero es como en Suecia, ¿no? Me veo con certeza que hay la responsabilidad y a la que hay que ver. Me veo una idea. Si de ser, pues puede ver más cara. Y a mi equipo y a lo que sea. Es importante más con la posibilidad que se puede mirar. Estaban normalmente con el proyecto de Ajo, hemos todo, como en las compañías, ya tienen servicio con todo, y de ahí de Alemania, y de ahí de no ser problema. Y de ahí de encantar si le acontece el problema, si hay que ver. Ano se cumpre de horário de trabalho, até 6 meses. Ato garante qualidade do projeto físico na RASIC, BTLEP se prepara técnico na rua ou de ralo monitorização ou acompanha a companhia CIRA durante a implementação do projeto físico e a terreno. Ato nune, o enhira obra ne remata, comunidade Sira bele utiliza ba tempo naru. Presidente BTLEP MUS agradece ba autoridade o si posto administrativo rua nebe durante ni apoia no acompanha una técnico BTLEP nian ho di halo levantamento dados técnico e terreno no ohi bele hakat ba fase celebração contrato ho di implementa projeto refere e posto administrativo Kailako no Fohorem. Entretanto, projeto construção sistema fornecimento BEMOSNE se implementa e a posto administrativo Fohorem, município Covalima, nebe se cobre ba aldia Lima, Hanesan, aldia Fatu Claran, Loohali, Fatu Biti Claran, Sadahur, Noloroquida. Sistema BEMOSNE se beneficia ba população reunida a Tostrua, Nengnulo, inclui se fornece B ba posto saúde, escola, no igreja, no MOS se instala metro contador unidade Atos Rua Sanulo para beneficiar o CIRA. Enquanto o projeto construção sistema fornecimento BEMOS Nerasic se gasta orçamento Hamutuk, Rihun Atos Hat se nulo resinualo, Atos Ida tolo nulo resinhat, ho centavos nem nulo resin rua, ho duração tempo fulanen, no recurso B nebe mak se canaliza para posto administrativo refere, mai husi bem matan ao main Ida no rua, ho ninha débito cumulativo tolo pontualo. Além de ne, projeto melhoramento sistema fornecimento BEMOS nebe se implementa e posto administrativo Kailako, município Bobonarunian, Maxe Covre, Bacailaco Vila, no Suco Meligo, Aldea Liabote,
Sistema Bemos Nerasik se beneficia ba população Rihun Ida atu Sia Limanulu, inclui posto saúde, escola, no igreja, no mos se instala metro contador unidade atu Stolu Ruanulu Resen Lima, ba beneficiari uma cain atu Stolu Ruanulu Resen Lima. Enquanto o projeto melhoramento do sistema fornecimento Bemosne se gasta orçamento dólar americano, Rihun Atos Rua hat nulo resen rua, Atos Nen Rua nulo resen rua, ho centavos lima nulo resen tolu, ho duração tempo fulan nen, no recurso B, ne bem maxi canaliza ba posto administrativo kai laku ne, mai husi bem matam borolaran, ho nenia volume litro nen por segundo.